Meu povo, esse é o trem do Alves, Fortaleza Caucaia. Mais uma vez filmando o trem Fortaleza Caucaia, Caucaia Fortaleza, diretamente aqui da rua Via Ferro Sobral. Aí a galera ali, estávamos justamente aqui cortando capim para os coelhos, ó. Cortando capim para os coelhos, fizemos essa belíssima filmagem do trem Fortaleza Caucaia nesse 19/2/2021. Valeu, Jesus, foi mais um vídeo bacana. Pô, mais um vídeo legal. Vejam como está verdejante aqui o capim da beira do trilho, aqui no Alvorando Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, Planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Valeu, Jesus.